Pessoal, beleza? Bem-vindo a mais um vídeo do VilaMac, manutenção de ferramentas elétricas. Faz um tempo que eu não posto vídeo relacionado a ventiladores, né? Semana começamos novamente aí. Ventiladores aí de parede, né? Aqueles pequenininhos, 30 centímetros, aqueles residencial, não costumo muito mexer. Aqueles que vem bucha, né? Esses aqui mais robusto, já é um pouco melhor de mexer. Esse ventilador é um Arge estilo. Esse ventilador ele não tava, ele ligava o ventilador, ficava dum, aquele barulho, mas não dava partida. Aí nesse caso aí, pessoal, a gente pensa logo que é o capacitor, né? Só lembrando que esses ventiladores que tem controlador de velocidade, né, ou aquela plaquinha de mudar de 110 ou 220, essas pecinhas também dão muito defeito. Eu parti aqui, ó, né? Partir, você tem que tirar ele fora. Eu particularmente eu gosto de tirar. Eu tiro ele fora. Como é que eu vou testar isso aqui? Você pode testar ele com multímetro, né, colocando aí na escala de continuidade. Aqui, ó. Vou colocar aqui uma garrinha jacaré antes de ir para o capacitor. E vamos ligar ele aqui, ó. Você vê que não deu nada lá no multímetro, né? Ó, não deu nada lá no multímetro. Ó, não deu nada. Vamos ver aqui se o aparelho tá funcionando. Ó, tá funcionando, né? Não deu nada. Era para pelo menos dar alguma coisa. Mas mesmo assim, nós vamos fazer o quê? Lâmpada em série. O que é a lâmpada em série? Para quem não sabe, tem gente que sabe, tem gente que não sabe. Lâmpada em série é uma lâmpada ligada aí numa tomada e onde é cortado os dois fios, né? Aqui, ó. Se você unir, a lâmpada vai acender. É como se você ligasse uma ligação de lâmpada normal de casa, né? E não colocasse o interruptor. Ah, e não colocasse o interruptor. Para quê? Para nós testar aqui esta lâmpada em série aqui, ó. Ou testar esse controlador de velocidade. Lembrando sempre, pessoal, vou retirar aqui da energia, evitar choque elétrico, evitar acidente de trabalho, ó. O que que acontece? Mesmo ele não bipando lá, vou vir aqui. Vamos colocar aqui novamente. Ó. Acendeu, tá vendo? A lâmpada acendeu. Agora nós vamos diminuir aqui, ó. Vamos ver se a lâmpada vai diminuir de vez. Agora quando eu ligar ela, a lâmpada tem que ir acender aos poucos, de acordo com o que eu for mexendo aqui, ó. Com o testão aqui, ó. Ó, ó. Baixou, aumentou. Ó, vai aumentar. Aumentou mais, ó, pra aí, tá vendo? Então, ó. Baixei a velocidade do ventilador. Ela baixa também, ó. Ó lá, ó. Vou aumentar pouca coisa, aumentar de vez, ó. Então, o controlador de velocidade, né, ele tá funcionando. Tá funcionando. Vou retirar aqui da tomada novamente. Tá funcionando. Mesmo assim, o que vai ser feito aqui? Vou unir as duas pontas aqui, ó, da onde eu tirei o controlador de velocidade. Ele funciona apenas como um interruptor. Agora sim, nós vamos aí para o capacitor. Muito importante você prestar atenção de onde você está retirando os fios, pessoal, para depois você não se atrapalhar na hora de montar. Ó, aqui está ligado. Estava ligado o cinza, o vermelho e um do capacitor, né? E estava ligado aqui sozinho um do capacitor com um dos fios vermelhos. Com um dos fios vermelho. Vamos ligar ele, né? Sem o controlador de velocidade para ver o que que acontece, né? Tá com a hélice, né? Tá bem protegida aí, não vai, ó. Nem liga, tá vendo, pessoal? Ó, nem dá partida, ó. Coloquei lá, nem deu partida aí, nem deu partida. Vamos testar então esse capacitor. Vamos ver como é que tá esse capacitor aqui. Esse capacitor são os dois fios preto. Para testar o capacitor, primeiro na escala de continuidade, testar meu aparelho, tá bom? Capacitor não pode apitar, né? Ó,
Se ele apitar aqui, tá em curto. Ó, não apitou. Beleza. Agora eu vou mudar aqui, ó. Pessoal, vai deixando o like, vai deixando o joinha. Não esquece, não. Incentiva bastante a postar novos vídeos aqui no nosso canal. Se você tá gostando aí, que nós tá postando outros vídeos, né? É, também de ventiladores, deixa aí no comentário. Né? Todo mundo tem um ventilador e trabalha com você de ferramenta elétrica. Todo mundo tem um ventilador. Né? Conhecimento, né, que é demais, um dia você pode precisar. Coloquei aqui, se o capacitor ele é de 10 microfarads, eu vou colocar aqui no 20. Aqui, pessoal, em 20 microfarads, né? É, ó, o capacitor tá dando 6.18, 6.19. Totalmente sem capacitância aí, né? Sem capacitância assim, na medida que ele era para dar, né, mais ou menos 5%, né? Então 6 é muito pouco, né? 6 é muito pouco. Ó, esse daqui é de 4 microfarads, ó. Tá dando lá, ó, 4.3, ó. Tá vendo lá? Vou pegar aqui pra vocês verem, que tá fora da câmera, ó lá. 4 microfarads. Então, aquele ali, 10 microfarads, tá dando 6 ali. Capacitor ali, tá com problema. Vou substituir ele, vou ligar o ventilador pra gente ver se é realmente o capacitor. E antes mesmo, pessoal, de testar o capacitor, você pode fazer um teste aqui, ó. Né? Pode fazer um teste aqui para saber se a bobina ela tá aberta. É, esse fio vermelho aqui, ó, ele tá vindo aqui da energia, ó, da rede elétrica. Então vamos isolar ele. Esses dois são do capacitor. Então vamos isolar ele. Esses dois aqui, o cinza e esse vermelho, tá vindo diretamente da bobina. Tá vindo diretamente da bobina. Se ele tá vindo diretamente da bobina, vou botar aqui na escala de 200K. E ele vai ter que dar alguma resistência. Esses dois fios, ó, não tá dando nenhuma resistência, tá, pessoal? Então significa que a bobina tá aberta. Ó, pessoal, significa que a bobina tá aberta. Isso significa que mesmo botando outro capacitor, ele não vai funcionar. Não vai funcionar. Vou colocar aqui, ó, desse vermelho para esse de cá. Ó, resistência nenhuma, né? Nenhuma. Vamos colocar agora do cinza para esse de cá. Resistência nenhuma, né? Nenhuma. Vamos colocar desse vermelho aqui para esse de cá, para o cinza. Vamos fazer aqui uma mudança, ó. Tá vendo aí, pessoal? Não tem resistência nenhuma, tá em 200K. Então, ou seja, a bobina tá aberta. A bobina, em algum ponto, ela tá aberta. Eu vou pegar, colocar a lâmpada em série de novo lá na tomada, né? Vamos dar uma olhada aqui. Ó, as duas pontas da lâmpada em série. O que que acontece aqui, ó? Vamos colocar uma aqui e uma aqui para ver. Ó, a lâmpada acendeu. Forte, né? Esses dois aqui era para acender pelo menos fraco, ó. Esses dois fios que era do capacitor, a lâmpada tinha que acender pelo menos fraca. Ó. Ó. Tá vendo? Não dá sinal, ó. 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 Só dá desse para esse, ó. Então significa, mesmo botando outro capacitor aqui, não vai funcionar. Vou pegar um outro capacitor, colocar para que a gente possa estar fazendo um teste, né? Capacitor, ó, descarregado, né? Vamos unir esses fios aqui novamente do jeito que estava. Vamos unir do jeito que estava. Né? Colocar uma ponta do capacitor aqui e a outra cá. Ó. Agora sim, vamos ligar ele na tomada lá. Vamos ver o que que vai dar, se vai rodar hélice. Ó, não gira, tá, pessoal? Não gira, não vai. Ó, a bobina aberta. Tá? Não adianta, né? Você vê que já retirei aqui o controlador de velocidade, ó. Não é o controlador de velocidade, não é o capacitor. Rolamento não tá travado. A bobina, ela tá aberta, o ventilador aí, ele não vai funcionar. Né? Qualquer dúvida você deixa no comentário. Qualquer dúvida deixa no comentário. Não esquece de deixar o like, deixar o joinha, que isso é muito importante para nós que postamos vídeo aqui no YouTube. Quero agradecer a vocês que estão acompanhando o nosso trabalho. Um forte abraço e até o próximo.